Convocamos todos os tops. Olá, carinha laroca. Olá, pequenote. Estávamos a limpar o berçário e encontramos... um biberão gigante, igual ao teu. E decidimos escrever uma canção só para ti. Para ti ao vivo, nós somos os da Roca Top Tops. Estão prontas? O maior bebê que o mundo há de conhecer és tu, o Aia de Baleia. Há tanta coisa especial que não faz mais nenhum. Nenhum! O Aia de Baleia. Tu és muito forte e o barco vais puxar. Com uma cauda tão longa, ondas vais criar. Adoro o Aia de Baleia. De Tops, transporte oficial de pequenotes todos os dias, às 5h50, no Disney Junior.